sejam bem-vindos para o Museu O Mundo das Cobertas. Inscrevam-se, dá um like, sinal da notificação para serem amigos e jogando com o Alan. Thank you.
vamos ir num passeio de barco. Hoje é dia 21 de agosto de 1415 e dentro daquelas muralhas que daqui avistamos vivem mais de 20 mil mercadores dedicados ao comércio de especiarias, tecidos, tapetes orientais, pedras preciosas e ouro do sul do Sahara. A chegada da nossa armada deve-se a um dos mais bravos homens desta aventura, Vasco da Gama. Ei-lo, à nossa esquerda. Já os primeiros contactos com a China não foram frutíferos. Obrigados a um período de contrabando das valiosas porcelanas e sedas. Espreitemos o Japão, o cimango dos relatos de Marco Polo. A aventura começa com uma violenta tempestade e um barco arrastado que acaba por dar à costa. O governador local recebeu os marianos de estranho aspecto e Francisco. E no desenvolvimento das indústrias do açúcar e das minas. Plantou-se a cana e construíram-se engenhos em todas as capitanias. Adeus, até o próximo vídeo!